thank American Airlines for their continued confidence in the Aruba market. And I think all of us here in Aruba are very proud and very honored to be part of American Airlines' success story in the Caribbean. Thank you. Thank you. Oh, my God. Aruba. Momento histórico. E seguro como ministro de turismo, me senti muito satisfeito, contento e orgulhoso para estar presente na cerimônia oficial de voo inaugural de American Airlines for the LaGuardia, Queens, New York, para Aruba. E a ruta nova aqui está dando visitante for the upstate New York e vecindário, maneira New Jersey, Connecticut. Está dando uma maneira mais para visitar nossa destinação. Por seguir desfrutar de nossa aerolínea favorita, com outra oportunidade de viajar com o voo non-stop aqui. Que está trabalhando em turismo, que está encontrando um turista para nos dar um bom serviço, nos tratar bom, dar uma estadia com uma corda para sempre, para não seguir bem bem, para sobre. E a única maneira de que o voo não assina está agora com a demanda para Aruba que está alto. O transcurso de Ireland nos cresce e expande o serviço para que a isla de Aruba. American nos está contento que presente com nos tem aqui in Aruba e hope proud to nos team local. First, it rounds out the air service network to the three major airports in the New York City catchment area. So we have flights to Newark, JFK, and now LaGuardia. And those are the three major airports into the New York City area. And secondly, this flight was impossible, in fact, without U.S. pre-clearance facility. I also want to thank Minister Dengue Odebert, him and his team, Ronella and her team at ATA, and of course our air service development team at AAA. Their partnership and their hard work together is what gets results like this and this great flight to LaGuardia, which is super important for Aruba.